Thank you.
Olha isso, Emerson.
puxou pro outro lado, galera. Vai, vai. Peraí que eu tô com o carro. Eu vou cair, eu vou cair. Eu vou cair, galera, aqui, ó. Peraí, caralho. Eu vou cair do lado esquerdo aqui, galera. Peraí. Ai, caralho, eu vou cair. Segura. Desce da moto. Ai! Ela puxou pro lado de lá, pô, as pedras. Aonde? Que foi aqui, macho? Bora! Ei, Max! Devagar, doido! Puta que pariu! Bora, bora, bora tirar dentro da água. Bora tirar dentro da água, bora. Ai. Ai. Aí o piloto Caio. Vai, rocha, mas já tá com medo? Bora, passou 3, viu? De 7. O resto ficou. Bora.
quebrou, Caio? Machucou? Quebrou alguma coisa? Quebrou alguma coisa? Amarrou o motor. Olha, os carros do caralho. Quebrou alguma coisa? Você acha que quebrou alguma coisa? Não. O braço aí, o braço. O outro, tá dizendo? Esse outro tá doendo, não? As pernas. Esse homem sobrando. Esse homem foi assim, bota a mão, o motor foi assim, ó, com ele. Esse saiu assim, cai, olha. Olha o buraco do motor. Caralho, bosta. Caralho, olha o buraco tá no motor. Tem um estado do caralho, pô, amarrou o motor. Aí, pô. Rapaz, eu pensei que tu tinha batido atrás de mim. Caralho, velho. Cadê o buraco? Tá filmando? Meu amigo, olha o buraco que tá ali no motor. Mas tá... E aí, Kai? Arrombou tudo. Esse homem saiu assim, galera, olha. Eu vi a cara. Cai desse jeito assim, ó, rolando. Puta que pariu. Puta que pariu. O cara não tem nada desse, não, viu? Vamos parar. E aí? Não, já vi. Explodiu o motor, meu amigo. É o tempo que eu vou saltar. Né? Eu tiro a mão, pô. Moto pra. Não presta assim. Não, não. Mas se tivesse fraturado, você tava não aguentando não, de dor, não. Eu começo não tava dando. Ah, isso que é pior. É não, é só lavar. Só pra lavar. Fica, só pra lavar. Fica sentadinho com o pedaço aí, pô. Deixa o sangue. Não, só pra lavar. Vamos, eu encostei ali na parede, ó. Eu pensei que ele tinha batido atrás de mim, pô. Tá porra, mano. Puta que pariu, aí. Queda, filha da puta, mano.